Vou olhar aqui por trás, gente. Parece que tava por ali, ó. Perguntei ao Matheus que saiu ali pra ir no banheiro. Diz ele que é passarinho, mas não tá parecendo passarinho, não. Um barulho forte. Vou voltar pra dentro, vou dormir. Ai, que susto que eu levei. Vou embora dormir. O pessoal tá tudo lá batendo papo e eu vou dormir, tô com sono.